Esse homicídio foi no final do dia, por volta das 18 horas, aqui na Praça dos Orixás, no setor de Clube Sul. A vítima, que era moradora de rua, estava aqui nesse local com outras pessoas, bebendo. Segundo testemunhas, bebia desde cedo, quando acabou se desentendendo. Os dois autores estavam armados com uma faca. Chovia muito quando, aqui neste local, essa vítima foi surpreendida e esfaqueada pelas costas. O corpo de bombeiros foi acionado. O rapaz foi socorrido, só que cerca de 10 minutos depois de ser levado para o hospital de base, ele não resistiu. Aqui no local ficaram que as luvas utilizadas pelo corpo de bombeiros que tentaram salvar a vida deste rapaz, o Maílson de Oliveira. Assim que os dois suspeitos surpreenderam e esfaquearam essa vítima, eles saíram correndo. Um tirou a camiseta e jogou neste local. A dupla, então, a partir desse ponto, tomou esse sentido e já não foi mais vista, deixando para trás o Maílson, que tinha 31 anos. Agora, a Polícia Civil é quem vai investigar para saber quem são os dois envolvidos e o porquê eles surpreenderam e, pelas costas, efetuaram essas facadas que acabaram vitimando este rapaz. DF Alerta é muito mais conteúdo. DF Alerta. Oferecimento Terra Cap. Seus investimentos em terreno seguro.